De volta com 6 horas notícias, agora em Manaus, 6 horas e 32 minutos. A reforma da Previdência Social está tramitando desde fevereiro na Câmara Federal e desde então divide aí opiniões da população. O relatório da comissão especial que analisa a proposta será apresentado hoje, viu, Juliano? Relator da matéria, o deputado Samuel Moreira, do PSDB de São Paulo, retirou do projeto modificações nos institutos de previdência dos estados e municípios. A discussão atual em relação à PEC é a inclusão ou não de estados e municípios na reforma da Previdência. Assunto que tem dividido opiniões entre vereadores e deputados aqui do estado. Na Assembleia Legislativa do Amazonas, deputados comentaram as repercussões da reforma. No meu entender, a reforma da Previdência depende de uma ampla negociação e a Previdência há que ser, como prevê a própria Constituição, uma só. Hoje no Brasil você tem o regime geral, que é o INSS, tem os regimes próprios dos estados, são 27, e aí tem 2.500 municípios que têm regimes próprios também. A maioria deles, principalmente os pequenos, absolutamente desorganizados. Então, ou nós caminhamos para uma previdência única, com regras únicas, ou nós vamos ter grandes problemas. Primeiro, o governo federal está perdido, não sabe nem que reforma da previdência quer fazer com a sua reforma do governo federal. Imagina mexer em algo extremamente preocupante, que é a situação dos servidores, um exemplo, públicos estaduais e dos municípios. E na Câmara Municipal de Manaus, os vereadores estão divididos sobre o tema. Eu sou contra, por quê? Porque ele só está prejudicando um lado e beneficiando o outro. Então a reforma da Previdência, se for para fazer, eu sou a favor, mas que faça para todos. Reforma completa, onde todo o Brasil faça parte dessa reforma. Se a reforma que vai ser aprovada em Brasília vai contemplar estados e municípios no mesmo conjunto de regras, essa é uma decisão política que precisa ser avaliada pelo Congresso, atendendo aí a perspectiva, né, o apelo de governadores, de prefeitos, que também enfrentam esse desafio. A Previdência, ela tem problemas tanto nas previdências próprias, municípios e estados, e tem esse desafio no âmbito da Previdência Geral. Espero que o Congresso tenha a sabedoria e a coragem de fazer uma justa, porém necessária, reforma da Previdência. O AmazonPrev, responsável pela Previdência dos Servidores do Estado, hoje atende cerca de 33 mil pessoas, entre pensionistas e aposentados. As finanças do órgão estão em um déficit de mais de 286 milhões de reais. Já a Previdência do município, a ManausPrev, está em ordem. E olha, a gente vai conversar agora sobre a reforma também com o presidente da AmazonPrev, o André Luiz Zogaíbe. Seja muito bem-vindo aqui ao 6 Horas Notícias. Muito obrigado, Juliano. Bom dia. Obrigado, seja Mariana, pelo convite participar aqui com vocês tão cedo, né? Mas com um assunto tão importante que é a aposentadoria, né? Eu conversava agora há pouco aí com você, a questão do pessoal do interior, assim, tem muita dificuldade para saber, para ter orientações, para ter informações aí sobre a aposentadoria, não é isso? É verdade. Então, assim, hoje a gente tem um aumento significativo do número de procuras por aposentadoria, né? Então, nós lidávamos aproximadamente com 450 processos em média por mês e a gente está trabalhando nos últimos meses com uma média de aproximadamente 900 processos. Então, muito embora o governo do estado tenha garantido uma série de condições de pagamento de direitos, né, uma perspectiva do governo Wilson Lima era conceder esses direitos aos servidores públicos e muita gente estava esperando por isso para se aposentar. Mas muito embora essa questão tenha aumentado também o número de aposentadorias hoje, o que a gente percebe é que a maioria desses processos que são adentrados ao nosso sistema de previdência, elas advêm talvez de uma falta de conhecimento do servidor em função da reforma da previdência. Uhum. Então algumas pessoas acabam acreditando que essa reforma irá os atingir de alguma forma e por isso antecipam o seu pedido de aposentadoria, às vezes também sem angariar, por exemplo, uma promoção funcional, uma progressão na carreira, não é? Então, a gente aproveita essa oportunidade até para esclarecer que a reforma da Previdência ela não vai atingir quem tem direito adquirido. E quem é que tem direito adquirido
no regime previdenciário? É quem tem angariado, quem tem conseguido as condições para se aposentar dentro da lei vigente. Então, se você ingressou no serviço público com uma determinada lei e dentro dessa perspectiva você angariou essas condições para se aposentar, evidentemente a Constituição ela te protege no sentido de que esses direitos eles não vão ser alterados pela emenda constitucional ou por qualquer reforma que venha acontecer. Agora, quem já garantiu, por exemplo, a aposentadoria, fica preocupado, já procurou o órgão para tirar alguma dúvida, achando que de alguma forma pode ser prejudicado? Além da questão do aumento do número de processos, a gente também teve um aumento do número de atendimentos no órgão. Tanto que nós criamos recentemente um plantão Tira Dúvidas, não é? Dentro do nosso site, do www.amazonprev.gov.br. E aí as pessoas também têm procurado o órgão. Vão pessoalmente ao órgão, vão ao nosso atendimento e também são atendidos para tirar essas dúvidas. Vale destacar que a Amazonprev ela possui um superávit financeiro e atuarial no fundo previdenciário, que é o nosso maior fundo. Uhum. Então, nós temos hoje nesse fundo 5 bilhões de reais para garantir o pagamento das aposentadorias e pensões daqueles que fazem parte do fundo previdenciário, ou seja, aqueles que ingressaram no serviço público a partir de 2004. Então, quem ingressou até 2003 está no fundo financeiro, que é o fundo que vinha sendo gerido até aquele ano, né? A partir do modelo tradicional de previdência, que não cabe mais, né? Já foi reformado, na verdade, esse modelo em 2001, com a emenda constitucional número 41, que modificou o artigo 40 da Constituição. Então, assim, o trabalho que foi feito de 2001 até o presente momento nos dá uma segurança financeira muito grande, é uma segurança atuarial muito grande, principalmente no que pertine ao fundo previdenciário. O fundo financeiro, nós estamos trabalhando dentro de um programa de austeridade com o governo estadual para que nós tenhamos condição de diminuir o déficit do fundo financeiro. Presidente, há um trabalho mais elevado no interior do estado, como eu falava para o senhor no começo da entrevista, são pessoas mais humildes, pescadores, agricultores, né? Pessoas que trabalharam a vida inteira ali no campo, sem uma carteira assinada. Há uma orientação para essas pessoas no interior? Bem, essa parte, com relação à questão de agricultores, pescadores, ela fica com o INSS, com o Regime Geral de Previdência. Uhum. Mas a Amazonprev também tem servidores públicos estaduais no interior que precisam ser informados, como são informados os da capital, nessa medida que nós estamos criando esse plantão Tirar Dúvidas. Os agricultores rurais também entram nessa fase ou não? Eles entram no INSS, no Regime Geral. Na Amazonprev, ela cuida só dos servidores públicos estaduais. Certo. E alguns municípios, por exemplo, como Coari, o Itacoatiara tem regimes próprios de previdência. Tem os seus polos, né? Tem os seus próprios regimes de previdência. Então, assim, a gente tem se preocupado muito também com os nossos servidores do interior, né? Tanto é que agora, em Parintins, nós vamos aproveitar o Festival Folclórico, porque Parintins é um polo que agrega ali Barreirinha, Inhamundá, e outros municípios também, né? Para que nós tenhamos condição de atender essas pessoas de uma forma mais... de um mutirão, de uma forma mais significativa. É? E além disso, a gente tem contado com a ajuda de vocês da imprensa para diminuir os nossos índices de defasagem com relação ao atendimento do interior, principalmente no que pertine ao esclarecimento das informações previdenciárias. Uhum. Então, quando nós assumimos a Amazonprev, nós tínhamos uma fila de aproximadamente 4 mil aposentadorias que iriam ser canceladas por falta de recadastramento. Não é? Isso se deve muito em função da falta de informação. Tanto isso é verdade que quando nós criamos as nossas mídias sociais que não haviam na Amazonprev, Facebook, Instagram, etc. e tal, que são algumas mídias que nos têm dado esse suporte, e a ajuda de vocês da imprensa, como eu disse ainda há pouco, esse número reduziu para aproximadamente 90% desse valor. Uhum. Né? Então hoje nós temos uma fila de uns 300, às vezes aumenta um pouco para 500. Mas, assim, o número era exorbitante, eram 4 mil pessoas que não se recadastravam falta de informação. Agora, apenas o Distrito Federal e mais 3 estados estão aí com a Previdência no azul. A maioria dos estados está no vermelho. Como é que está a situação do Amazonas? Né? Como é que está essa questão aí da Previdência? Bem, vale dizer o seguinte, a Amazonprev ela é hoje o melhor regime de Previdência estadual, né? O regime próprio de Previdência estadual do país. Uhum. Tanto é que a Amazonprev foi o único estado a ganhar, a se posicionar dentre os 3 melhores regimes do Brasil
com o prêmio da Ambima, né? Então, assim, isso mostra que nós temos, antes de qualquer coisa, uma boa gestão e que essa boa gestão ela leva a resultados significativos. Como eu disse, a gente tem que fazer uma separação. Alguns estados, por exemplo, Rondônia, Roraima, Tocantins, né, eles foram criados recentemente, né, e eles não têm esse déficit do regime financeiro. Entendi. Ou do fundo financeiro. Então, é comparar o que não dá para comparar. Então, quais seriam os fatores que poderiam levar para o vermelho, então? Então, assim, nós temos um fundo financeiro que ele é deficitário, né, e esse fundo financeiro ele tem prazo de vida, ele tem prazo de duração. Tanto é que a maioria dos servidores hoje da ativa, eles são do fundo previdenciário, que é esse uhum. novo fundo, que é o fundo saudável. A maioria dos aposentados hoje é do fundo financeiro. Então, assim, à medida que essas pessoas forem se aposentando e que elas vierem vir a falecer, esse regime ele vai deixar de acabar. A previsão é que nos próximos 30 anos esse regime já esteja... Extinto já. Extinto ou principal, muito próximo de acontecer essa extinção, uhum. né? Contando com expectativa de vida, etc. e tal, porque é feito um cálculo atuarial. Ou seja, é colocado todo esse déficit dentro de um valor, ou futuro ou presente, né, para que nós façamos um uhum. parâmetro comparativo. Tá? Então, a nossa perspectiva é que o Estado, com essa política de austeridade que tá acontecendo, que está tomando o norte do planejamento estratégico uhum. governamental, que, de fato, essa questão do fundo financeiro ela seja sanada, e a gente consiga, porque assim, são dois regimes completamente diferentes. Um é um regime de repartição simples, em que quem está na ativa paga quem está na inatividade. Como disse ainda há pouco, essa pirâmide inverteu e as pessoas que estão hoje na inatividade, dentro desse fundo, que é o fundo financeiro, é um número bem maior de quem está na atividade. Então essa conta não bate por quê? Porque os aposentados não conseguem ser suportados por quem está na ativa. Entendi. Então o Estado precisa complementar essa deficiência financeira. Entra a complementação do Estado, né? Aí entra a complementação do Estado. O que é interessante que eu e o Mariano estávamos discutindo ainda há pouco, até mostramos também na reportagem, que hoje deve entrar essa discussão na Câmara Federal, a reforma da Previdência, é um assunto que vai ser pautado hoje lá no Congresso. E tem essa discussão, os municípios, os estados, eles entram na reforma, né, para participar dessa reforma, eles vão entrar como sugestão. E aí eu lhe pergunto, se a gente tiver uma grande mudança, o que vai mudar aqui no Amazonas? A gente espera grandes mudanças ou a gente dá para ficar um pouco mais tranquilo para quem já está aposentado? Os trabalhadores... Ou para quem ainda vai se aposentar? Os trabalhadores estão temerosos com essa reforma. Na verdade, ficou bem clara, não é, presidente? Então, mas pelo que a gente conversou aqui, há seguridade sim desse benefício. Não há por que temer. Assim, quem tem direito adquirido, vamos lá, quem está na inatividade, já está na inatividade, está tranquilo. Né? Quem está em processo de aposentadoria, já com os direitos adquiridos para se aposentar, não tem problema nenhum. Quem não entrou com o processo, mas já tem as condições, também não tem o que temer. Quem está próximo de se aposentar, vai ter uma regra de transição para essas pessoas. Não é? Os outros vão mudar, vão ter mudanças. Por isso a reforma, por exemplo... Uhum. Eu vou dar o meu exemplo, né? Eu sou servidor público desde 2005. Então, eu faço parte do fundo previdenciário. Só que a minha perspectiva, dentro da minha aposentadoria, que hoje seria uma aposentadoria especial, como professor da Universidade do Estado do Amazonas, eu me aposentaria daqui a 15 anos. Né? Contudo, se a reforma passar, eu vou passar um tempo maior ainda para contribuir. Mas mesmo no meu caso, que é um pouco mais distante de aposentadoria, por exemplo, o meu regime de contribuição ele continua o mesmo. Aumenta a idade para aposentar, aumenta o tempo de serviço, mas o meu regime de contribuição ainda continua o mesmo, que é em cima do total dos meus proventos, do meu salário. Então, assim, essas mudanças que vêm da forma como elas se colocam, de maneira significativa, ipsi literis o que está no texto da reforma, elas se aplicam dessa forma, 100% a quem vai ingressar ainda no serviço público. Uhum. Então, para quem já está, dependendo da circunstância, do contexto, em que o momento que entrou, principalmente no serviço público, absorve uma parte da reforma ou absorve ela, claro, com base no momento. Se entrou agora, uhum. recentemente, vai absorver a reforma toda. Se entrou já há alguns anos, absorve uma parte. E cada vez... Quem passar mais tempo, uhum. quem já está mais tempo, vai absorver menos. Então, os impactos não vão ser tão grandes, tá? Para quem já está no serviço público e já iniciou um processo de contribuição.
Agora, a regra, ela vai ser geral, porque cada estado, cada município tem as suas particularidades. Então, vai ter a reforma da Previdência, vai mudar. Mas aí o Amazonas, por exemplo, que tem uma dificuldade maior de locomoção, tem a região metropolitana da cidade, né? De quem fica essa responsabilidade? Como é que funcionaria na prática isso? Bem, hoje a gente... Qualquer discussão também, as pessoas estão muito ansiosas, né? E é importante que nós discutamos isso de fato. Mas qualquer discussão baseada na proposta como está, ela vai ser uma mera especulação. Porque a gente não sabe como vai vir o texto, de fato, da reforma depois dela tramitar no Congresso Nacional. Então, assim, os deputados ainda estão fazendo propostas, não é? O próprio relator, ele apresentou já uma modificação do texto original no que pertinha à participação dos estados. Os governadores, evidentemente, uma questão óbvia, assinaram um termo de participação na reforma, porque se a alíquota aumentar para 14%, esse déficit do fundo financeiro, ele vai, evidentemente, ter uma diminuição significativa. Então, é importante, os estados querem participar da reforma por conta disso, não é? Então, assim, são questões, por exemplo, questões de natureza de quem tem legislações específicas, especiais para tratar da sua própria aposentadoria, como é o caso dos professores, dos policiais. Isso tudo ainda não está batido o martelo, isso tudo está sendo discutido, né? Então, essas questões ainda precisam ser trabalhadas para que a gente tenha aí uma exata noção do que de fato vai acontecer. André Luiz Ogaíbe, da Amazon Prev, a gente quer agradecer muito sua participação aqui no 6 Horas Notícias. Tem um site para quem quiser tirar dúvidas, né? www.amazonprev.gov.am.gov.br. Pronto, muito obrigado. Então, faltou só o AM, .am.gov.br. Exatamente, as pessoas têm muitas dúvidas a respeito da Previdência, né? A respeito da aposentadoria, portanto, ainda se torna ainda mais importante a sua presença aqui hoje. Muito obrigada por esclarecer aí algumas dúvidas. Eu tenho certeza que os nossos telespectadores também devem ter gostado muito, né, Juliano? É isso aí, com certeza. Seja muito bem-vindo, estamos à disposição. Eu que agradeço aí a oportunidade e dizer que a Amazon Prev está à disposição. Os servidores que tiverem dúvidas também podem procurar a Amazon Prev em loco, lá na Avenida Visconde de Porto Alegre, próximo à antiga Escola Técnica, ao Instituto Federal de Tecnologia do Amazonas. Uhum. Tá? A gente está bem pertinho ali do lado e à disposição para atendê-los. Tá? Bom dia a todos e muito obrigado. Obrigado, a gente que agradece. Olha só, a gente vai com um breve intervalo comercial, agora 6 horas e 50 minutos, e daqui a pouquinho tem muito mais notícias, né? Muito mais, não sai daí que a gente volta já.